Reabilitação Igreja Catedral no Uma Ornato, Rússia Congregação Madre Alma, e a ONA fase final. Ter a agenda durante a visita Papa Francisco e Timor-Leste, se visita Mos Igreja Catedral Imaculada da Conceição no Orfanato Congregação Alma e a Praia dos Coqueiros. Relaciona a visita né, da dauné preparação ao Tocimo Papa e a Fatin Ruané e a ONA fase final, a foi em reabilitação com o governo. Reabilitação se na Fatin continua, ba Igreja Catedral e a preparação ba visita Santo Padre Niané. Neve Alessa de Toto Haré e Toto Atene e a parte física em total e a quase e a minha finalização. Significa ao bele halo calculação e da cata bele ona 70 ou 75% e a finaliza nina finalização. Agora halo e a parte finishing, que a finalização né, e a parte que balu maka sei precisa halo hutu, no sei halo fali revisão e da total, ba igreja nerasi se botruma sida kloska, sida dia persis halo los halo dia filafal. Kami menyangkut pembangunan ini untuk persiapan kedatangan Bapak Paus Fransiskus yang pertama ke negara Timor Leste dan juga ada kesempatan untuk berkunjung ke komunitas Alma di Pantai Kelapa. Untuk pembangunan semuanya ini kurang lebih akhir bulan Juni 2024 ini akan selesai untuk semuanya. Jadi ada mulai dari gerbang dengan halaman samping kiri kanan di dalam rumah besar dan juga di aula ini. Finishnya menurut perkiraan kami akhir bulan Juni 2024 selesai. Proses rehabilitasi Igreja Katedral Motael no Orfanato Almane hetang apoi total husi governo li husi orçamento milion sanol resin rua husi fundo contingência ba comissão alto nível institucional hodi organiza atividade preparação ba simu visita sua santidade Papa Francisco e Timor-Leste. Tuir horário Papa Francisco se visita Timor-Leste hau Lorencia to Loren sanol resinida fulan setembro tinang ne. Damião Gonçalves, Jacinto Fuca, GMN.